Vela Solidária é um projeto de cariz social que utiliza a prática de vela como ferramenta facilitadora da integração social. Através desta prática, pretendemos desenvolver competências sociais e pessoais em crianças e jovens com necessidades educativas especiais. Eis o problema que o projeto tenta resolver: a falta de respostas desportivas e terapêuticas para a população-alvo, crianças e jovens com necessidades educativas especiais. O projeto baseia-se nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável 3, Saúde de Qualidade, e 4, Educação de Qualidade. A Vela Solidária utiliza a prática de vela como ferramenta para desenvolver competências sociais, pessoais e sensoriais em pessoas com deficiência, com foco especial em crianças e jovens. Baseia-se numa prática semanal, com grupos de 4 a 8 pessoas, com duração aproximada de 1 hora. O trabalho é realizado em sinergia e com a participação de professores, técnicos e auxiliares. Em 2023, os resultados obtidos foram a participação semanal de 3 escolas, totalizando 56 participantes entre os 5 e os 19 anos, com o desenvolvimento de 67 atividades, verificando-se uma melhoria nas competências e na qualidade de vida. Ao longo dos anos, verifica-se uma transformação na estrutura organizacional das escolas que participam no projeto. E dá também a oportunidade de velejar ao leme, e isso é muito legal. Além de aprender, ainda ajuda a relaxar, a sair da rotina. É muito bom estar em contato com a natureza. Isso me faz muito bem. Estas atividades são muito importantes para eles. Permitem o desenvolvimento da autonomia pessoal e social, a prática desportiva, novas experiências, contacto com o mar e o meio envolvente, a educação para a cidadania, a inclusão, a solidariedade, transmissão de valores e muitas aprendizagens enriquecedoras. Trabalha em contexto de unidade com um grupo de 5 alunas, as quais beneficiam de medidas adicionais, sendo portadoras de limitações acentuadas a nível motor, a nível cognitivo e, claro, a nível da autonomia, necessitando da ajuda de um adulto para executar as principais atividades da sua rotina diária. No presente ano letivo, à semelhança de anos letivos anteriores, fomos convidados pela Vela Solidária para participar em sessões de vela adaptada. Como docente de educação especial, considero que estas atividades são de extrema importância para as nossas alunas, pois, infelizmente, a sociedade não lhes possibilita este tipo de experiências adaptadas e conseguimos, através da Associação Teia de Impulsos, ter esta salvaguarda, ter esta possibilidade das nossas alunas usufruírem de uma atividade prazerosa para elas, adaptada e, acima de tudo, sendo acompanhadas por 2 excelentes profissionais. Durante estas sessões de vela adaptada é visível a alegria e o entusiasmo no olhar, nas atitudes das nossas alunas. Barco! Vocês gostam de andar de barco? É! Quem é que vos leva a andar de barco à vela? É! Quem é? Eu! Quem? Ih! Lu!